Olá, boa tarde. Eu sou Francisco Coelho, vim do Porto, adorei a experiência, nunca tinha feito, é a primeira vez. Aconselho a qualquer pessoa que queira iniciar, vir aqui iniciar, além de ter uma grande companhia, tem modas excelentes. Obrigado. Eu sou o Ricardo Castro, também do Porto, já estou habituado a andar de moto, mas a equipa aqui, a paisagem é Ah, fantástica, sim, a recomendo paisagem. 100%. Paisagem, viagem, aquela fonte de Lindíssimo. água gelada, espetacular, podem visitar, recomendado 5 estrelas.